foi do Bilu? A gente tá aprendeu de ligar o ventilador. Inteligente, né, papai? É inteligente esse homem. Ó, pessoal, eu sou o Joaquim e eu quero que você me contrate para fazer comerciais de fraldas. Porque aqui, ó, nós não temos fraldas. Contrata. Eu quero que vocês visualizem. Ei, não põe o dedo aí não. Visualize o meu canal, tá bom? E se inscreva aí para crescer o canal. O tamanho do Joaquim já tem um canal no YouTube, gente. É brincadeira. Tem que começar desde cedo a trabalhar. Tá vendo o que, Joaquim? Quem sonha tem que lutar, né não, papai? Tem que lutar. Bate palma, bate. Parabéns pra você. Diz tchau.